Oi, boa noite. Boa sexta pra você. Belém Costelaria aqui no Campolim. A gente vai dar uma voltinha pra ver como é que tá o movimento. Meus amigos só tem, eu tava ficando doido. Bora beber, eu tô sabendo de novo. Meus amigos só tem, eu tava ficando doido. Bora beber, eu tô sabendo de novo. Meus amigos só tem, eu tava ficando doido. Bora beber, eu tô sabendo de novo. Solteiro de novo. E a gente escolheu um escondidinho de costela. Olha que delícia. É isso aí. Apareça.